gatinho. Calma, Xaninho. Vem. Caiu da onde esse gato? Ele caiu aqui em cima, não conseguiu. Não, sei que as paredes aqui, ó. Os coitados dela com as Olha unhadas. a sonhada dele aí. Aí, ó. E dá as unhas aqui, ó. Tá querendo sair, cara. Abre aqui que eu tô aqui pra cá. Ele tava aí, já correu pra cá e não saiu mais aqui não. Ele tá cansado, não tá conseguindo correr mais não. Eu vim aqui, na hora que eu entrei aí, ele... Calma, calma, sei que você tá nervoso, calma. Deixa eu aqui pegar. O outro tá longe, o outro tá na... Não, essa pessoa é brincadeira muito bem. Calma, gente, vai. Um gato raivado, não tem. Calma, calma, olha. Olha o olho, o bicho ainda tá vermelho, mano. Tá no meio de raivado. Fecha a porta. Não, tá fechando a porta. Ele quer que nós se lasque aqui. Eu pensei dele pular pra cá, né? Porque ele subiu na janela um bocado de vez. Ô, o olho dele já tá vermelho, pô. Ei, deixa aberto aqui, sai, cara. Sai nada. Sai. Tava aberto, aí agora que eu abri aquela porta ali, ele espirrou pra cá e não voltou mais não. Não tá veneno, ele tá deu veneno essa porra então. Olha o olho dele como é que tá vermelho, cara. Ó. E ele tá saindo sangue de quê mesmo? Acho que é Das unhas. Das unhas, né? Hein? Deu veneno nele, pô. Não tem condição não. É, cara, pô, dá. Bota veneno pra pomba e o gato. Como Tá faz? vermelho, tá... Tu acha que o gato não sobe isso aqui? Você é besta, moço. Ele não... Talvez esse gato não é de pular muro não, cara. Ó, a altura que ele subiu lá, ele subiu na janela e pulou lá em cima, quase ele alcança em cima. O gato aqui, meu filho, quando eu dar enrabada no muro, pior que... Pega um saco de nada, eu vou grudar em cima dele, embolar com ele no chão e ele vai pagar assim. Eu tô aqui filmando. Vai Ceará, querem botar na mídia já, velho. Olha, velho. E aí, bebê? Vem pra cá do teu lado aí, que tu é muito... Cai pra trás aqui, ó. Direto na porta. Xaninho. Vem. Bora. Ah, mas que mensagem é essa? Você não é tão nervoso assim? O olho dele já tá vermelho, pô. Dentro da minha bolota dele. Cadê um saco de novo que ele vai me pagar? Bota um carro junto com ele aí. Ele não sai ligeiro. Ele tá cansado pra gente pular aí. Ele tem que chamar o bombeiro pra pegar um gatinho desse. Tadinho, o roubo dele da Laura. Não conte comigo. O bicho tá roncando igual o preado. O bicho tá roncando. O bicho tá roncando igual o D20. O bicho tá roncando igual o D20. Eu toco ele, eu toco e tu pega. Não, moço, pode ficar assim, rola aqui. Vai, não, leva a mão lá. Leva a mão. Ele tá ralejando no cão assim, gatinho. Além de só com ele. Ele não pega não, cara, ele tá cansado, pô. Ele bate quando chega perto Deu veneno dele. nele. Esse aqui é o gato Kung Fu. Sabe? Ele não fica aqui dentro, não. Ah, pega lá. Ué, tu tá com medo do bichinho dentro do caçador, gritou. Essa porra, o cara sabe diabo essa peça aqui no meio. É. Não, O pô. problema é isso aí, que ele tá. O gato fica aqui não, você vê esse gato só Fica faz não, velho, ó. aqui é baixo, não fica aqui não, 2 metros. Pega outro, foda-se, pau aí, ó. Leva ele lá dentro e toca ele. Pode ser que dê um pulo, pode ser que dê um pulo e caia dentro do saco. Vem se tocar, ele passa aqui, pô. Então, apenas pra ele passar aí de novo. Caixa dentro. Entra aí dentro, vai cabeçar, entra, vai. Entra. Vai por cima, vai por cima. Vai por cima. Vai por cima agora. Vai por cima. Esse bicho tem ali, né? Aí fica preso. Tá risada não, pô. Tá bichinho. Ei, vai com as mãos em cima dele. O cara tá mais com medo do que eu que tá aqui perto, mano. Pega aqui, vai. Pega aqui. Pega aqui. Bola rindo pra você pegar o gato, o saco. Pega outra madeira ali, vai. Pega outra madeira ali. Pega outra madeira aqui, caralho. Eu vou pegar, eu vou buscar, eu vou buscar. Esses caras. O gato pôs nas costas do. Peraí, pô. Resgate de gatos. Vamos trabalhar pro bombeiro agora. Vai tocar aqui, caralho. Isso aí. Deu um pulo daí. Olha o rosado do bicho, tá?
O Marcinho ia jogar o celular pra cima. Ele não quer entrar não, mano. Mas o gato. Ele não quer entrar aí não, mano. Deixa aí. O gato é desgraça. Olha o Rosão que tá aí, olha o Quem é Rosão. caçador? Quem é caçador? Olha o Rosão aqui, ó. Aqui, ó. O medroso aqui. Hein? O corajoso tá pegando o gato, dá uma latinha nas costas, botando, pula esse. Não, eu nem. Eu também fiquei com cosca. Não, ficou com cosca, não. você gosta mesmo, Se eu tô ficou. vendo o gato aqui, Eu se vi. eu tô vendo o gato aqui, quem quer pra pular do medo? Vai lá, tá pra ver lá. Vai lá, vai. Ô, baixa a mão em cima dele aí, pô. Baixa a mão em cima dele. Pega no pescoço dele já era, pô. Presa ele no chão. Pega os músculos da terra. Não tem coragem de pegar gato, não, pô. Pega, vai lá. Não gosto Vai lá, de gato. pega lá, vai lá. Tem alergia a gato. Pega lá também. Só em. Hein? Não, ele tá Sai, quietinho deixa já. aberto, ele sai. Só em ele partir em cima de minha roupinha doidinho. Foi? Vai, gente, para. Tá nervoso. Hein? Deixa aberto aqui, ó. Entra aqui, vai, para, bestagem. Ô, você não é tão bravo assim também não, para. Para. Entra dentro, vai. Ele vai entrar querendo. Ele vai entrar sozinho. Não sei como esse gato ia entrar aqui não. Olha o Ronaldo, bicho, lá. Mexe, vai, bestagem, vai. Tá mais de fogo. Tá calminho. Ele tá cansado. É de raça essa porra. Raça, mano. Mianês, cara. Cianês. O bicho tá aí com bronquite. Ele tá cansado, pô. É com bronquite. Tá cansado, pô, tanto tentar pular aí, ó. Ó, o gato chega a estar sendo lado doído. O olho dele tá meio, mano. Sabe que é veneno que esse gato tomou? Esse gato não tá normal não. Um gato desse aí, mano, quando ele vê a pessoa, ele corre com medo, não vem pra cima não. Não, mas ele tá violento por quê? Porque ele tá conseguindo sair daqui, também, cara. É, por causa Ele tá disso nervoso, também. pô. Só que alguma coisa deve pra esse gato, pô, não tá normal não. Ele não tá conseguindo sair daqui, mano. Porque fosse por isso, aquela zonhada não foi só depois que eu cheguei não. Deve ser que desde hoje ele tá caído aí dentro, cara. Tentando sair, não tô conseguindo. E essas portas foram fechadas a um ponte. Não, foi ontem, foi? Foi ontem. Foi hoje com certeza, cara. Não, foi ontem que essas portas foram fechadas. Não foi abrida mais. Olha esse bichinho que ele tem, daqui a pouco ele calma.